fala que a gente nunca viu uma moto. Tá aí, não foi muito acelero, mas tudo bem. Uma Amarok V6, velho. Rapaziada, estamos no... Finalmente voltamos a gravar de quinta-feira aqui pra ver se vai ter alguma coisa. Então se o vídeo tá saindo no ar, é porque rolou uns acelero, fechou? Não se esquece, vai lá no canal, se inscreve aqui embaixo, só clica aqui embaixo se inscrever. Você ajuda muito esse tetraplégico mais sexy do Brasil. E comenta lá embaixo qual carro você mais gostou. E pra finalizar... E bom, se vocês gostam desse acelero, deixa aquele likezinho, porque dá um trabalho da porra pra fazer, fechou? Agora, bora pro vídeo. Caralho! Uou, que é esse demônio tem dentro do motor? Rapaziada, na moral, já vi a Amarok Bengar BMW, Bengar Civic SX. Bengar é muito difícil, né? Bengar é muito difícil, né? Mas acaba bengando. Mas, velho, que ronco, mano. Caralho. Irmão, se você me assiste, me chama no Instagram que eu quero gravar seu carro, velho. Ai, que delícia. Eu amo a Avenida Europa. Esse up me lembra de um funk, velho. Açaí com paçoca, soca, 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 soca. Se não der pra socar, tu empurra. Se não der pra socar, tu empurra. Oi, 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 oi. O cara falou, fala du. É dub. O Choraboy tá representando, né? Choraboy, suspensão arma. Rebaixadão, rodão, representando na Euro também, tá, pai? Agora eu vou profetizar que, em nome de Jesus, esse garoto trabalhando nessa hora, na motinha dele ali, ele vai conseguir comprar uma moto da hora um dia e vai ser em breve, mano. Porra! Ah, toma seu cu! Você que filha da... De graça! Nossa. De graça! Foda! Não. Ele só fez uma constatação, barba fiado! É a mesma coisa de falar dub cadeirante, ué, todo mundo sabe! Sabia que eu tava jogando Midnight Club, velho. Não é possível que você seja real, não. É muito Dub Edition, velho. Rapaziada, morreu. A Avenida Europa tava muito fraco, de verdade. A gente ficou 2 horas lá pra fazer pouquíssimos carros. Então a gente decidiu ir num outro pico aqui em São Paulo que a galera se encontra. Vamos ver o que rola lá. Com certeza vai ter uns acelerinhos. Mas é isso aí. Bora colar lá, que os rolezinhos que a gente rola nunca decepciona, irmão. Então, só curte um outro pico. Bora lá. Ah, e detalhe, essa é a primeira e última vez que vocês vão ver vídeo lá, porque lá a gente não grava, justamente para não miar o rolê. Mas hoje, como a gente tá precisando, a gente vai, né? Não, sua opinião não importa. Oh.
Até que é forte, né? Quer dizer, faz barulho, né? Futuro da oficina.
Vai, pode ir. Ganhando aqui agora os 1.500 cavalos, 50 kg de torque e uma cadeira de roda. Filha da puta, tu ficou certo. Budweiser. Budweiser. Ele cheio de adesivo carro mesmo. Já colamos aqui, ó. Já tem um aqui já, mas esse aqui é o bonzinho. Cola na maçaneta. Oferecimento cola aí. Aí, ó. Participando aí, estamos envelopando o carro do nosso amigo aí de adesivo. Vamos gravar um react com ele, tá ligado? Nós vamos mostrar aqui. Tem mais adesivo aqui pra colar aqui, ó. Ah, mano, cola no retrovisor dele, vai, foda-se. No retrovisor? É, no retrovisor. Cola no retrovisor. Pra ele saber que nós estamos sempre olhando pra ele. Ele tá sempre... que ele sempre vai. Será que ele vai. Será que ele vai ficar chateado? Acho que não. Ele vai gostar. Oh. Aê! Tonto! Estamos bem equipados! Olha ele aí! E aí? Aí, rapaziada. Tudo bem? Aí, ó, esse aqui é um tratante safado aí, ó, que roubou o carregador do Dani. Aí, ó. Calma. Valeu, mano. Salve. Tem mais. Ah, tem mais, né? Tem que ter. Tem que ter. Aí, ó. Olha quem tá aqui, ó. Estaciona aqui na frente, aqui, ó. Oi? Oi, Ale! Você é um filho da puta, velho. Que mesmo. Foi? Não, velho. Envelopamos o seu carro, velho. Parabéns! Aê, ganhou o carro envelopado aí, ó. Dan Brasil aí, ganhou mais. Caralho, no retrovisor, velho. Vai tomar no cu. Pra você falar que pegou o Dub agora, aí, ó. Aê, Dub, você tá no meu retrovisor aí, ó. É uma nova forma aí. Filha da aí, puta, ó. Onde vai você colocar ganhou, essa ganhou, merda? Só aqui, ó. Ganhou só mais 50 ganhou, cadeiras de roda. Deu ali, caralho, ficou míssil isso aqui, mano. Esse ficou bom. Tá ligado? Aqui ficou da hora, aqui ficou da hora. Caralho, mano. Tá aqui, ó. Pô, tá gastando adesivo pra caralho, velho. Aí, ó. É pra falar que bengou o Dub, aí, ó. Ele vai tirar o adesivo. Ó, não, pô, você vai falar que bengou. O Dub, ele não é seu amigo, viu? Ô, Dub, tá tirando adesivo aqui, ó.